Oi, tudo bem? Aqui é o SpideyBuff com mais um vídeo aqui de Dark Souls Remastered, a platina aqui com essa Battle Mage. E hoje a gente vai derrotar o Gwyn e o primeiro boss ali do treinamento, né? A parte de treinamento do New Game mais um, né? Tamo já rumo à platina mesmo do jogo. Estamos chegando no fim. E vamos lá, vamos descer. Pra gente platinar, eu só preciso entregar aqui essas 30 escamas de dragão, fazer a arma do Gwyn e o escudo do Sif. Daí a gente completa. Esses aqui a gente já pode passar reto. Eu só não sei se ele desiste na frente. Que eu vou chamar o Soler. Existe não. Ué, tem defesa não, é? Tá, tudo bem então. Bom, o Gwyn é aquela coisa, né? Só usar a Home Summoners ou a Persua, que ele fica pulando, tentando desviar, mas como essas não tem ativação imediata, como as comuns, né, as lanças de alma, aí não tem problema. Ele fica tomando dano. E com o Soler fica ainda mais fácil. Vamos lá. Pescar as costas feitos os fresquinhos do PVP, né? Fica buscando as costas, vou fazer a mesma coisa. Pô, tô mudando fácil, hein, Solé? Beleza, vamos lá. Coim. Lorde das Cinzas. Opa! Deixa ele ir pro Solé. Já vai morrer!
Beleza, derrotamos aí o Gwyn, Lorde das Cinzas, com o Soler aí, ó. Fizemos a quest dele todinha no New Game Mais. E tá aí. Agora pra platina, aqui, nossa, a gente precisa acender essa fogueira. Beleza, ganhamos aí mais uma conquista, o acender do fogo. Deixa eu ver se dá pra pular, se der, maravilha. Maravilha. Estamos de volta aí no New Game Mais. New Game Mais, não quer dizer. Beleza. Eu vou matar esse cara. Demônio do asilo. Tomou dois hits. Ah, é. Esqueci. Temos que falar com... Cavaleiro de Elite. Ué, ele me acerta com escudo. Loucura. Lá aqui com o cara. Oh, you. Thank goodness. I'm done for. I'll die soon. I wish to ask something. You and I. Regrettably, but perhaps there is an old thou who art and thine exodus from the undead when thou ring. Well, now you know. It is. You know, I would hate and thank. Tchauzinho. E vamos lá para Firelink. Tem a Soulzinha aqui que eu sempre pego. Beleza. New Game Mais. Mais um. Tô
com 99 manage. Deixa eu só colocar as humanities pra fora. Deixa guardado aqui, né? Beleza. Tá aqui. Vamos limpar, né? Beleza. Tem uma soul do outro lado. Quero pegar pelo menos as souls. E é o último item, né? Bom, daqui eu já vou me dirigir para o Sif. Opa, tô com essas souls aí, eu vou upar. Ah, tô rolo. Eu esqueci que quando zero volta pra rolo. Fazer o macete do elevador, né? Ah, não, é aqui. Aqui fora. Beleza. Nosso amigo dragão ali, eu já mato ele. Isso aí não tá. Não ativa, eu esqueci, ó. Tá certo, vou matá-lo, sim senhor.
Beleza. Vou pegar os itens repetidos. Eu vou matar aquele carinha, só vou pegar um mente. Beleza, manage. E vambora. Nem sei se eu deixei essa fogueira com 20 flechas. Deixei não, ah. Vai ficar sem mesmo. tô sem magia de melhorar a espada. Venha. Será que eu consigo jogar lá embaixo? Acho que eu não consigo não. É. Tranquilo. Vamos subir. Em cima vai ter o tatu, né? Ah, subindo é mais fácil de acertar, ó. Ah, cadê esse carinha? É a sou aqui, sempre tem. Vamos nessa. Bom, já senta aqui, né? Senta aqui. Eu não tenho a Lorde Vessel ainda, mas sentando aqui eu já venho pra cá, né? Aí eu tenho que voltar, tenho que ir lá no André. Para
comprar o item ali por 20 mil. Beleza, tudo indo. Beleza, comprar o item. Aqui. E voltamos lá para a fogueira que a gente sentou. Vamos deixar já aberto aqui. Beleza, pessoal, esse vai ser o vídeo de hoje. Próximo vídeo a gente vai derrotar o Sif e o Iron Golem lá em Sin Fortress. A gente vai fazer o glitch, já passa direto pelo portão bloqueado e vai atrás da platina, beleza? Muito obrigado a todos que assistirem. Vejo vocês no próximo vídeo. Valeu! Até mais. Fui.